da Casa Máxima, eu recebo aqui no programa pela primeira vez a arquiteta Anne Lopes. Primeira vez, Anne. É, primeira vez. Certo, primeira de muitas, porque ela é super parceira de um grande parceiro nosso, que é a Casa Máxima, não é, Anne? E segundo o Augusto, que é proprietário da Casa Máxima, o trabalho da Anne é maravilhoso. Olha, tu não sabe que eu ouvi do teu trabalho, Anne. Ah, coisa boa. A gente vai precisar disso. Gravar outras vezes, né? Pra mostrar um pouco do trabalho da Anne. Mas hoje nós vamos falar das escolhas da Anne aqui na Casa Máxima. Tu separasse pra nós aqui algumas tendências também, não é? Isso. E algumas opções de decoração. É, eu quis fazer assim quatro combinações. Coisas que eu gosto, que eu aprecio, que eu indicaria para os clientes, claro, né? Então, assim, começando essa combinação aqui desse... Isso é quase uma consulta, né? É, bem então, isso. Acho que é uma dica, assim, tem que aproveitar, porque a gente ter dicas de uma expert assim é um presente. Bem isso. Então, assim, esse tecido aqui chegou agora. Que lindo! É um poliéster. Mas olha, ele que lindo. Tem uma coisa meio rústica, não isso, é? Isso, tem uma pegada rústica, mas ele é um poliéster, então é fácil de manutenção. Claro. E aí eu misturei com esse jacar aqui. Maravilhoso. Tipo um tricô. E aí, pra fechar esse ambiente, eu colocaria tipo um papel de parede com essa trama não, natural. Olha que incrível esse papel de parede. É. Ele é bem real, né? Sim, bem parece realista. Muito de verdade. Eu adorei. Então seria essa combinação que... E essa novidade do marrom com azul? É, isso aqui eu tô vendo bastante agora, tá acontecendo a feira de Milão, né? Eu tô vendo que o azul marinho e o marrom... um pouco de brilho, assim, tá vindo bastante. Tá. Então, eu quis também trazer pra que já é sugerir. Uma tendência, já é uma tendência. É? Que já tá apontando por aí. E bom, aí, aqui, isso aqui é um verdadeiro luxo, não é, Anne? Ah, é. Que esse, são os esse álbum aqui são maravilhosos. Ó, o tom camel, não é? Que tá entrando muito na decoração e na moda também, isso, não é? Isso, essa cor terrosa, esses tons terrosos estão entrando muito. Então eu fiz essa mistura também, trazendo essa referência de coisas mais naturais, mais artesanais, não é? Né? Então, misturando com esse papel de parede da Missoni, que é muito lindo. Tá incrível lindo. Esse papel. E olha esse que coisa aqui... linda, gente. Esse é o Missoni. É, esse é o Missoni. E aí acho que fica, cai muito bem com fazer que um elegante, estofado. Que elegante, não é? É, bem isso. E esse aqui também é uma novidade aqui da Casa Máxima, que também é um poliéster, mas pra fazer cortina, muito fica bonito. Lindo também. Né? E esse... E esse aqui é o mesmo que aquele outro, só que num outro tom. Mas daí que tu usaria como... ele aonde daí? Tipo um reposteiro. Um reposteiro. Fazer tá lindo. Uma coisa, uma almofada pra cama, Bárbaro. Por exemplo, se fosse um quarto, né? Não, tá muito elegante. Ficaria bem bacana. E daí, indo pra uma proposta mais clássica, não é? É, isso aqui é um... Pros mais agora tá vindo bastante uma tendência também de art deco, né? E o art deco, ele compõe muito, assim, esses grafismos. Claro. Só que isso dá pra gente fazer pra uma pessoa que tem um gosto mais clássico, né? Sim. Trazendo essa tendência. Então ficaria nesses tons mais neutros. Esse aqui também é um outro tecido que veio Pra cortina. Pra cortina. Olha que lindo. Ele tem um certo brilho. Maravilhoso. E esse veludo aqui, que também é compõe muito com esse estilo, né? Não é? Isso fica lindo num quarto, de repente, pra fazer uma cabeceira, não Sim, é? Sim, maravilhoso. Um papel esse papel desse. De parede. Fica uma coisa bem classuda. Adorei. E a Anne vai estar comigo na matéria de segunda-feira também, direto aqui da Casa Máxima. Hoje nós estamos na Casa Máxima da Benjamin Constant, mas tem também na Venceslau Escobar. A Casa Máxima é demais, né? Ah, nossa, tem tudo de bom. É, eu tenho uma relação ótimo. De amor aqui com a Casa Máxima. Aí eu posso dizer que eu também. Anne, adorei a tua presença aqui. Muito obrigada pelo e, convite. E, como eu disse, a primeira de muitas, para vocês conhecerem o trabalho da Anne Lopes.